amiga, eu tô com olha, medo, olha, olha, amiga. Olha, Bela, tu lembra da promessa que tu me fizeste, Anabela? Eu deixo-te comprar o que tu quiseres, mas quem manda a pé de dois em casa amiga, sou eu, Anabela. Está prometido. Quando eu tenho que cumprir uma vez, a minha comer arroz com salsichas durante um mês, Anabela. Amiga, não, não, não. Olha, tu prometeste pela tua mãe, pela saúde da tua mãe. Atenção. Também não vais usar. Não me interessa, mas quem manda sou eu. Espera aí, dá-me a já 20 baús antes que a gente fique sem conta. Prometeste pela saúde da tua mãe que sou eu que ando em casa. Está bem, deixa que eu abuses. Anda lá, mas é. Olá, boa tarde, minha querida. Boa tarde. Tudo que não havia. Não estava fácil de convencer. Quem é o menino? O meu marido. Minha querida, esteja à vontade. Disponha qualquer coisa, estou cá para usar. Pronto, estou com o dia, está bem? Olha, vamos lá para fora. Diga que eu nem quero ver. Atenção à promessa que tu me fizeste. Está prometido, está prometido. É da minha sogra. Atenção. Está bem. Obrigadinha. Está bem, grande. Vou tentar voltar para a Ixia. Obrigada igualmente. Obrigada. Espero que ninguém elas vejam sempre assim. Não, não vai desagar, não vai. Obrigada. É a força do hábito. Anda, mas é embora. É a força do hábito. É só a promessa que me fizeste. Bicalho, pá, tudo uma vez por todas, pá. Tu tens que mostrar quem manda em tua casa, Bicalho. Mas tu não podes deixar que a Andreia pá, fala assim da maneira que fala contigo. Como é que eu faço isso? Como é que tu fazes isso? Mas tu queres ver como é que fazes isso? Anabela, anda cá! Sim, Miguel, diz. É, estás com os chinelos, pá! Bonitos! Gostas? Gosto, por acaso gosto. É de onde? É da cavalinho de Vila do Conde. De onde? Vila do Conde! De onde? Outra vez! De Vila do Conde! Oh! Fala direito com o meu amigo Micalho e vai buscar mais duas cervejas e um pratinho de termoço para os dois, faz favor. Ah, está bem, desculpa. Desculpa, vou buscar. Como é que fazes isto? Como é que eu faço isso? Sim, pô, caralho, tens de mostrar quem é que usa as calças assim, em casa. Assim mesmo. É por isso em pé, é assim pá. Mesmo. Eu vou tirar o casaco, vou mijar em pé de casa. Caralho, pá. Ah, caralho, ah, onde é que fica o joelho dos dois? Olha, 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 e com sal os termossos? Pá. Com sal, é? Com sal.